Guvernul se hari tribunal primera instanță ia teritoriul Larang. Presidente Tribunal Recurso de Olindo dos Santos Ateten darau ne organização judicial nebe mak Parlamento Nacional aproba ona atu hari Tribunal Primeira Instância hamutuk sanolo resintolo iha teritorio nasional maka de Olindo dos Santos dehan posibilidade governo se hari uluk Tribunal Instância tolo iha município Sirahanesan baukau dili Nokobalima nune bain hira termina ona aumenta tamba iha município Vikeke Bobonaru no Ermera. Informação é presidente do Tribunal Recurso, Deolindo dos Santos Hato, já foi no encontro regular com o chefe de Estado José Ramos Horta e o Palácio Presidencial Bairro Pite Dili. Presidência, eu estava na casa, a cumprimenta de uma missão judicial de que o Patrônico aprovou, de que queria tomar uma distância de San Lourdes e ya tenemos hasta que abordar el proceso para cumplir al menos con todo tal vamos abordar la obra para terminar el movimiento y para terminar el mes ante la gira o ante otro y la gira va a tener el recurso y también no autoriza la asistencia que tiene el recurso para tal va a ser así lo que ve que ya prima distrita una policía por distancia con cada una competencia Konabade Zeino ba construção iha município Ermera Vikeke no Bobonaru ne governo se finaliza iha fulani dane nune belihare faliba previsão orçamento batinan riun rua ruanolo resinhatnian além de nemos colia konaba projeto construção fun tribunal judicial primeira instância dili nebe ma companhia ho governo assina ona contrato iha fulan novembro tinan riun rua ruanolo resintolo nune iha tempo barak companhia se finaliza projeto serviço hotu e a início fula novembro tina nidane. Reportagem Nemísio de Jesus, Domingas Amaral, TVE.